O município do Sabugal celebrou os 50 anos do 25 de Abril com uma sessão solene. A iniciativa lembrou a importância do 25 de Abril de 1974 e da democracia, juntou o Executivo Camarário, vários elementos da Assembleia Municipal, presidentes de junta, convidados e habitantes do município. No palco a discursar estiveram Vítor Proença e Manuel Meirinho, os representantes dos vários grupos da Assembleia Municipal, António Cunha, presidente da União de Freguesias de Aldeia da Ribeira, Vilar Maior e Badamalos, em representação dos presidentes de junta, Miguel Almeida, estudante de comunicação social, e três antigos presidentes da Câmara Municipal, Joaquim Portas, José Santo Freire e António Santos Cobaldo. De tarde tivemos a sessão solene, com uma série de convidados, com uma série de intervenções de todos os partidos representados na Assembleia Municipal e dos antigos presidentes de Câmara. Portanto, depois também tivemos aqui um jovem que fez aqui uma intervenção, no fundo, representativa do público, das pessoas que, por norma, vêm assistir à Assembleia Municipal, um jovem muito irreverente que neste momento transmitiu também muito aquilo que é o sentimento da juventude no território. Portanto, assistimos aqui a ótimos discursos, sobretudo as histórias vividas durante o 25 de Abril, que foram vividas, sentidas na pele, o que foi o evoluir destes 50 anos de 25 de Abril. Portanto, foi claramente uma sessão cheia, uma sessão que realmente dignificou o território e o Conselho de Sabugal. Frisei alguns dos aspectos, é evidente que já concretizámos muitas coisas, sobretudo a democracia local, mas hoje numa democracia pluralista temos que, como eu repeti e insisto, temos que saber trabalhar mais em conjunto, temos o desafio de trazer os jovens para a política, porque a breve trecho podemos não ter, digamos, podemos ter problemas de recrutamento para as pessoas se interessarem no exercício de cargos públicos locais, esse é um desafio muito grande. Precisamos de mais mulheres, não é só jovens, mas também mais mulheres na política. Temos que melhorar também alguns mecanismos de prestação de contas, de transparência, de estarmos mais abertos àquilo que são as críticas dos cidadãos. Temos que estar despertos para as questões das novas tecnologias e, portanto, não nos fecharmos nos nossos gabinetes. Isso implica os órgãos autárquicos e não só mais abertos e mais disponíveis para explicar e dar aos cidadãos, muitas vezes, a informação que eles solicitam. E, portanto, temos que ser mais inovadores. Há um conjunto de desafios permanentes, nunca na plenitude as democracias vão conseguir realizar aquilo que precisam de realizar, mas essa é a grande vantagem de viver em democracia, que é naturalmente um edifício imperfeito, mas o desafio é torná-lo cada vez menos imperfeito. A abertura e fecho da cerimónia contou com um momento musical proporcionado pela professora Amélia Gonçalves, em clarinete, e pelo professor Bruno Petejo, em guitarra clássica, com melodias ligadas ao 25 de Abril. A vitória da liberdade foi alcançada há 50 anos, no dia 25 de Abril de 1974. Cabe hoje a todos não esquecer a importância dessa conquista.